Olá, amigos do programa Home Center. Mais uma vez, nós estamos aqui na Credicasa. E quem me atende aqui hoje é ele, a fera, Rony Miranda. Fala, Marcão. Bom dia, Rony. Tudo 200%? 200 não, 190 para a gente não ficar acomodado, né? Então, se der sempre 10% para correr atrás, né? Não é verdade? Se a gente pode se acomodar no 100%, nós estamos mortos. É. Rony, eu sei que você está com um monte de empreendimentos, né? E, inclusive, a gente estava conversando no particular. Essa semana, vamos ver se a gente corre todos os empreendimentos que a Credicasa está vendendo. E dá tempo? Podemos não mostrar nesse programa de domingo, mas a gente mostra nos programas seguintes. Tá bom. Beleza? É, a gente está com muita opção, né? Para quem quer apartamento, loteamento, imóveis comerciais, imóveis de alto padrão, de médio padrão, né? Várias localizações, temos empreendimentos nos quatro cantos de Porto Velho, né? Isso é muito importante na hora de você procurar o seu imóvel, é tá? Verdade. Você tem que ir num local onde você vai ter toda a opção de escolha, de localidade, de faixa etária de preço, é verdade. Esse tipo de situação, né, Rony? Para todos os segmentos, né? A gente vai desde do loteamento até o condomínio logístico, né? Que para empresas, né? Então, exemplo, a empresa quer colocar seu depósito, né? Sua administração. Nós temos vários empreendimentos aqui para todos os gostos, todos os preços, todos os bolsos, né? Várias formas de pagamento, financiado junto com a construtora. Parcelamento junto com a consultora, financiamento via banco. É verdade. E é bom falar também, né, Marcão, que a gente está entrando numa fase agora do mercado de Porto Velho que 80% dos empreendimentos entregam até outubro, novembro. Então, Esse ano vai ser um ano de entrega de empreendimentos em Porto Velho. É verdade. Muitos empreendimentos vão ser entregues esse ano e automaticamente surgirão outros e a Credicasa está atento a isso. E tá por falar atento a isso, Rony, vamos para as ofertas dessa semana. Então, Marcão, falando de empreendimento, eu separei só apartamento. Ah, que beleza. Então, só apartamento. Várias localizações, como eu falei para você, da área norte, na zona sul. Vamos começar agora com um apartamento de 3 quartos no Águas do Madeira. Águas do Madeira é mais um empreendimento direcional. Fica ali na Tiradentes com a Rio Madeira. Ele é no 5º andar, Marcão. Ele tem 3 quartos, sendo uma suíte, sala, cozinha. É a sala de 2 ambientes, né? Tem o banheiro social, área de serviço. Ele tem 1 vaga de garagem. Tem uma excelente localização. É bem próximo do shopping, né? O clube dele, na minha opinião, um dos melhores clubes de Porto Velho, né? Eu acho que dentro da cidade é o maior clube que possa ter um condomínio. Tem academia, piscina adulta, infantil, várias quadras, tem sauna, são vários salões de jogos, né? Tem 2 hidromassagens lá, cada uma para 12 pessoas. Olha aí, muito bacana mesmo. Então você tem o lazer dentro de casa, né? E a segurança de um condomínio fechado, Marcão. Qual que é o valor, Rony? Marcão, ocasião, R$255 mil, escriturado, pode ser financiado. Tá aí, ó. 5º andar com elevador, viu, Marcão? Beleza. Segunda do dia, Rony. Agora a gente já vai num apartamento no Jardim das Mangueiras. Jardim das Mangueiras, distribui esse apartamento pra gente. Marcão, muito bom esse apartamento. É um projeto, são 6 apartamentos, térreo mais um, térreo mais um. Certo. O apartamento, ele tem 3 quartos, sendo uma suíte, tem aproximadamente 160 metros quadrados de área construída. Gigante. Bem grande mesmo. Ele tem sala ampla para 2 ambientes, cozinha espaçosa, toda com armários. A suíte principal com armários também, tá, Marcão? O acabamento todo de primeira, piso no porcelanato, as bancadas em mármore, em granito, tudo no bege Bahia, com as cubas. Tem quintal, porque como esse é um apartamento térreo, ele tem quintal, 2 vagas de garagem. Excelente preço de ocasião. Qual que é o valor? 250 mil, escriturado, pode ser financiado no Jardim das Mangueiras, região nobre da cidade. Olha aí, gente, 2 apartamentos, todos os 2 muito bem feitos. Esse é um Jardim da Mangueira com 160 metros de área construída. Isso mesmo. É gigante. Dentro desse preço está muito barato. Está muito bom mesmo. Muito bom. Terceira do dia, Rony. Marcão, agora nós vamos lá para a Zona Sul. Zona Sul, Jatuarana, Eldorado, Coab. Na Jatuarana, no Vitabella. Vitabella, mais um empreendimento direcional. Pertinho da escola João Bento. Eu vou falar um negócio para você. Moeda de troca. Tanto
tanto Águas do Madeira, como nós anunciamos, como Vitabella. Hoje, eu costumo falar que o cliente que tem, que ele quer comprar um imóvel, que ele pretende mais para frente trocar esse imóvel por um imóvel melhor, é uma excelente ocasião, uma excelente aquisição. Ele é um apartamento de 2 quartos, Marcão, com sala de 2 ambientes, cozinha, pia em mármore, banheiro social, 1 vaga de garagem, a área de lazer também desse empreendimento é fantástica, são vários quiosques, tem piscina adulto e infantil, quadra poliesportiva, né? E bem na Jatuarana mesmo, né, Marcão? Pertinho do supermercado. Se eu não tiver enganado, ele tem 2 a 3 anos que foram entregue? 2 anos. Mano. 2 anos de entrega, né? Um apartamento praticamente novo, né, Marcão? É verdade. Qual que é o valor? 150 mil escriturado, pode ser financiado. Barato demais. Muito bom mesmo. Barato. Você pode estar dando uma entrada aí de 20%, financiando via banco. Está todo documentado. Quarta e última do dia. Agora essa aqui... É o achado. Não, o cara só paga aluguel se ele quiser agora. Vamos lá. Ele vai comprar um imóvel, vai financiar aí 80% pagando prestação de geladeira. Nossa. Como diria na minha terra, né? Prestação de geladeira hoje é quanto? R$400? Rapaz, não sei, né? Mas assim... Vamos lá. Depende da geladeira também, também né? Também, tem uma mais cara aí. Marcão, ele é um apartamento no residencial Jatobá. Ele fica ali no final da Campos Salles, naquela região ali dos condomínios. Certo. É um apartamento novo, térreo, vai ser o primeiro morador. Ele tem 2 quartos, sala para 2 ambientes, cozinha, área de serviço, banheiro social... Área de lazer com salão de festas, piscina, vaga de garagem. Ele é todo documentado, imóvel novo, como eu estou falando. Vai ser o primeiro morador, tá? O preço dele que eu chamo a atenção. Qual que é o valor? R$120 mil. Escriturado, pode ser financiado. Primeiro morador. Primeiro morador. R$120 mil. Primeiro. O Jatobá, ele fica ali na região onde tem a maior parte dos condomínios de Porto Velho. Nova Era 1, 2 e 3. Riviera, Água Branca, Camboinhas, Vila das Palmeiras, toda aquela região ali é feita de condomínio. É verdade. E esse é um prédio, eu conheço lá, já estive lá no Jatobá, já olhei. E tá saindo agora, Marcão, a área comercial, né? Daquela região. Daquela região, o pessoal vai construir umas galerias, supermercados, né? Padaria, para atender só o pessoal dali. Fantástico aquela região. Tá? Muito boa mesmo. Você que está atrás de uma residência, num lugar tranquilo, seguro, condomínio fechado, com muita qualidade de vida, aquela é a região. É verdade. Rony, quem quiser saber mais, vai ligar aonde? Marcão, ele vai ligar aqui no 3224-4183 ou no 9229-0452. Nós estamos de plantão nesse exato momento, estamos em todos os empreendimentos, né? Ou pode visitar a nossa página na internet, né? Que é o www.creditcasimoveis.com. Eu queria dar um recadinho para a gente terminar, Marcão. Nesses últimos dias tem se falado muito sobre financiamento habitacional. Claro. Alguns corretores parceiros têm procurado a gente, querendo saber mais informações, a Caixa vai financiar quanto, como é que vai ficar o mercado. Olha, lugar melhor para você se informar é num correspondente. É verdade. Ou na própria agência, se você não tem tempo de ir na agência, procure a Credicasa, nós somos correspondente Caixa, nós estamos aqui para tirar todas as suas dúvidas perante financiamento. Vem aqui, faça uma simulação, realmente dê uma mudada no mercado, isso é comum para todo mercado. É natural. Né? É natural, mas assim, não foi essa mudança tão grande, eu peço que vocês venham na loja. Vamos fazer uma simulação sem compromisso? Eu garanto a você que condição de compra você vai ter aqui dentro da loja. Tá bom? Tenho certeza. Não fica na onda da boataria. Vai conversar com quem que é especialista. É verdade. Com quem entende do assunto. Vem fazer uma simulação. Às vezes você perde o negócio da sua vida porque um vizinho ou alguém falou: olha, tá ruim, não tá bom. Não tem nada disso. Isso é tudo errado. Tá bom? Deus Marcão, abençoe. Abraço a família. Semana. Diretamente aqui da Credicasa, vocês sabem, a imobiliária mais simpática de Porto Velho. Foi o quadro Classe Imóveis para você no programa Home Center.